Porra. Com artificial eu nunca tive nem reação de peixe. Discreto, vai ser azarado assim na casa do caralho. Não vê, mas ele sempre tem. Ah, tem nada, comigo não. Às vezes cara, ele vem assim, é ele te vê, ele azarado. faz ó. Eu sou azarado, não bate nem na isca. Não, mas ele não bate mesmo não, cara. Tem uns que bate. Eu tava puxando do barranco, lá onde derrubaram a casinha lá. Eu vim puxando. Eu tava até de vermelho, short vermelho. Maluco, ele veio na direção da isca. Quando ele viu, ele voltou. É uma visão da porra também. Era pra Tamanho caralho. do zóio do Eu não sei bicho. como é que Às vezes vem, mas porra tu não ali, vê, ó. não, filho Já da pegou peixe aqui, o outro tava tomando banho aqui, ó. É. Já jogou tarrafa aqui. O cara jogou tarrafa, fez uma escassão do caralho e o cara pegou com o naré grandão aí. Não tem que pegar, pega mesmo. E ele falando alto aqui, dois aqui.